sei. Você subiu no meu carro aqui, disse o. E acho que eu fui. A vaga é errada, tá bom, me. Mas sim, vamos. Aqui e vamos. Deixa eu novo, vamos ver. Ah, mais ou menos. Ferrou pra minha vida, porque. Tudo bem, vamos entrar, vamos entrar, vamos entrar. E vamos entrar. Pera aí, deixa eu. Chamar. Chefe! Cadê o chefe? Chefe! Chefe? Ele tá por aqui, né? Eu encontrei ele ontem. E cadê ele? Faz muito tempo. É bem estranho, né? Bem estranho. Mingo. E aqui? Tá bom, uma coisa. Eu vou logo pra minha sala. Eu vou lá. Peraí! Mas eu tenho que mandar. Acho que consertaram porque tava muito feio neles. Então, eu vou pra minha sala me descansar. O que é isso? Deixa eu ver. Sala de jogos. Ah, o que tem aqui por aqui? Deixa eu ver. Chef? Ah, tá bom. Olha, tá pra minha sala. Chef! Cadê tu? Chef? Ele também não tá na minha sala? Meu Deus, então. Então tá bom. Pô, tá bom. Ah. Nenhum animatrônico vai vir por aqui? Ah, nenhum animatrônico é sério! Nenhum animatrônico que para me incomodar. Meu Deus. Ah, eu tô com saudade do Toy. Eu tô com saudade do Toy Fred, Toy Bonnie. Ah, tô com saudade do Fox. Aonde ele te meteu? Eu não sei aonde ele te meteu, o Fox. Porque. É assim. Sempre onde o Fox vai, eu sempre vou. Que por menos é por menos assim. Vou descansar aqui. Eu sou fadinho. Tá bom, eu não vou descansar aqui. Ah não! Quase polícia da mesa, então. Pô, eu vou aqui deitar um pouquinho no sofá. Ou melhor, no tapete. Tá bom, vou deitar no tapete e. Por favor, nenhum animatrônico me atrapalhe. Ai ai. Vamos lá, dormir um pouquinho aqui. E vamos. Ai ai. Eu vou dormir um pouquinho aqui. Deixa eu vir aqui um pouquinho e vou lá. Ai ai. Eu vou deitar aqui e vou. Peraí, deixa eu me deitar aqui. Eu não paro quieto, tá bom. Ai ai. Ai ai. Tô tentando dormir. Ai. Bonnie? Toy Fred? Ah não, ah não. Ah, vem me incomodar de novo. Tô com sono, gente. Tô com sono. O chefe me pegar aqui. Com sono, vocês vão ver. Vocês são culpados. Ah, gente. Por favor. Me ajude, gente. Tá bom. Tá bom. Ô, vizinha. Deixa eu falar uma coisa pra você. Amigo, eu não sei o que tá acontecendo. Porque amigo tá sumido. Pode ajudar vocês. Nós. Tá bom, eu ajudo vocês. Vamos tentar procurar a Mango. Ah, pô, como é a Mango? É assim. O Boni, você não vai falar? Eu não vou falar porque eu quero. Ah, afim. Conta a tua história, pô, Toy Fred. Ah, deixa eu contar, deixa eu contar. Então, uma coisa. É assim. Oh, tá bom, tá bom. Toy Fred, vai, conta a história. É assim, era uma Mango muito maravilhosa, muito brilhante, ela parecia um anjo, uma coisa, acho, eu não sei o que aconteceu, porque um animatrônico explicou era, e o que aconteceu, um blamboi queria pegar ela, porque ela foi perdonada, saiu. Morreu, eu não sei o que aconteceu. Ela foi quebrada, foi desconfigurada e ela tá no depósito porque nós temos medo de ir lá. Por quê? Porque ela sobe na parede. Nenhum animatrônico faz isso. Ela sobe na parede, é sério. Tá bom.
Ó, porque vamos tentar ir lá, beleza? Ah, não, fechei a porta. Vamos lá. Ô, gente, olha aqui. Toy Fred, Toy Boy. Vamos lá. Gente. Ai, chegamos, gente, chegamos. Sim. Ai, amigo. Ô, Toy Boy, você vai falar? Ah, eu não sei porque eu tô com medo, então... Ô, vai vocês, porque eu vou ficar aqui. Eu quero comer. Tô com fome. Ô, Toy Boy, Toy Fred. Ô, tô me confundindo de vocês, porque... Tá bom, Toy Fred. Aqui é o lugar do amigo, né? Eu sei, é o lugar do amigo, porque o amigo era pra estar aqui. Sim, então... Tchau, adeus. E... Por isso vai lá? É sério? Sim, porque não sei o que vai acontecer, porque daí tu precisa investigar aí e daí vai estar lá, beleza? Foi. Tá bom, gente. Tá bom. Não é atrás do palco de vocês? O coisa da Mango? O depósito, é verdade? É lá, porque... Tá bom, vai lá, vizinha, vai lá, beleza? Tá bom, eu vou lá. Calma, gente, eu vou lá. Cara, esses toys animatronics, o que será, o que vai acontecer? Meu Deus, esses toys... esses toys tá de brinca comigo. Esses toys tá de brinca comigo. Tá de brinca comigo. Meu Deus, aqui é muito terror, gente. Olha isso, pedaço de animatronics. Aqui é o Fox. Que é Tica, não é tua Tica. E aqui? Não sei. Tá bom, vamos lá. Aqui, porque aqui não tava aberto. Aqui não tava aberto. Peraí, deixa eu abrir aqui. Deixa eu abrir. Abri. Beleza. Aqui tá aberto. Vou fechar aqui. Aqui, pode chegar uma coisa aqui, pode vir eu. Que isso? Que lugar é esse? Que é isso? Mango! Mango? Que lugar é esse? Mango! Cadê você? Mango! Vigia! E aí, vigia? Aonde você está, Mango? Pra ajudar tu. Cadê amigo? Cadê amigo? Tá tudo quebrado, cadê? Cadê amigo? Cadê a Mingo? Eu não sei onde ele tá. Cadê a Mingo? Ai! Que susto! É sério! Tomei um sustaço! Tá de brinca. Eu não vou tomar mais susto. Ainda ele está lá. Cinematronics. Eu vou direto pra minha sala aqui. Porque a Mingo me assustou. Como assim? Um amigo apareceu. Então eu volto para a sala. Estranho a máscara dele me deu. Estranho. Tá bom. Eu tô com fome, então eu vou comer aqui. Eu comi um pouquinho. A máscara é estranha. Tá bom. Que é isso? A Mango apareceu. Eu vou tentar ajudar ela. Amanhã, depois chegar do serviço. Quando chegar a pizzeria de volta, eu vou ajudar. A Mango! Gol!